Rede e o Bravo tem nome. Salve, salve, rapaziadinha do YouTube. E aí, rapaz, vim falar pra vocês aí, mano, do canal Cochili lá, zoando lá, né, que parceirinha, o vídeo dela roncando lá no trator, tá ligado? Então a situação é o seguinte, mano, acabei de tirar ele, tá ligado? Que a parceira ali, mano, tá ligado? A Gol já perrecou, né, mano? Era pra me tirar o vídeo, pá, né? Aí, querendo ou não, tem que respeitar, né, mano? Se não quer ela, né, mano? Ficar pedindo, né? Eu tive que respeitar ela aí, né, mano? Pra não dar nenhum problema aí pra nós aí, mais além aí, né? Pra não acusar nenhum tipo de problema, também vai acabar com a nossa amizade aí em cima de uma brincadeira, né, rapa? Tá ligado? Por isso que eu tive que sacar o vídeo dela daí, entendeu? Do YouTube aí. Mas pode pra que logo mais aí tá vindo mais... Vai vir outros vídeos aí, mano. Fiz um vídeo pesado aí pra vocês, entendeu? Falando sobre minha vida aí pra vocês. Só bater a metona aí de 30 likes, né? Deixar os 30 likes, os 30 inscritos que tá aí embaixo aí. Que é o joinha, que é o likeão. Só você apertar aí no joinha, já deixa seu joinha aí. Os 30 joinha, tá ligado? Se inscrever no nosso canal. E é isso daí, rapaziada. Contamos aí com vocês aí, entendeu? Com o apoio de todos. Compartilhando no Face, no Insta, entendeu, mano? No Instagram, no Facebook, quem mais? Manda pros outros parceirinhos lá no WhatsApp, no Zap, rapidão, entendeu? Já manda o linkão rapidão, a pessoa já vai lá, entendeu? E aí nós somos juntos, entendeu, Rafa? Tamo juntão aí, é nóis. Entendeu? Só vim trazer pra vocês essa notícia mesmo aí, que eu tive que tirar o vídeo aí da parceirinha aí do canal aí, entendeu, mano? Mas é nóis, tamo junto. Tem nome.